tá comendo desse jeito? Ah, eu tô, ué, por quê? Ninguém vai te querer, gordo. Não, mas não tem problema, eu não tô comendo muito. Ninguém gosta de pessoas assim, fora de forma. Você vai ficar fora de forma? Ah, mas não tem problema, eu gosto de comer. Ninguém vai te querer. Próximo. Boa tarde. Boa tarde. Tem filhos? Tenho. Quantos? Dois. Dois filhos. Entendi. Qual o seu último emprego? Faxineira. Faxineira? Onde que era? Supermercado. Quanto tempo você está desempregado? Mais ou menos 2 meses. Entendi. Muito obrigado. Qualquer coisa a gente fala com você. Tudo bem. Próximo. Boa tarde. Boa tarde. Cauê, é isso? Sim. Cauê, você tem filhos? Tenho. Quantos? 2. Com quem eles ficam? A maior parte do tempo sozinhos. Fica. Quantos anos eles têm? Um de 8 e outro de 12. Entendi. Qual foi seu último emprego? Mais ou menos há 2 meses atrás. 2 meses aonde? No mercado. Qual cargo? Ex-gerente. Ex-gerente? Entendi. Gostei do seu currículo, mas muito obrigado. A gente não tá procurando alguém com o seu perfil. Obrigado. Nossa! É isso aí, ó. Bom dia. Bom dia. Eu vim prestar uma queixa. Como você se chama? Renato. Queixa do quê? Então, ontem eu acabei indo pra festa e fui acusado. Ah, e você se lembra de alguma coisa? Não, praticamente não me lembro de nada. E com quem exatamente você está? Então, acabei indo sozinho, mas encontrei 2 amigos só. Que horas era? Então, era por volta da meia-noite. Isso era a hora de você estar na rua? Não, mas foi o único horário que eu tenho pra poder ir pra festa. Ok. E você tem certeza que você não quis? Claro que eu tenho certeza. Eu nem queria alguma coisa disso. Você pode me passar seu telefone? Posso. Agora o meu papo vai ser só com a mulherada. Nós não é saco de bosta pra levar tanta porrada. Todo dia umas 10 morrem, umas 15 são estupradas. Fora as que ficar em casa e por nada são espancadas. Qual que é o teu problema? É fé pequena ou mente ruim? Quem foi que te ensinou a tratar as mulheres assim? Agora fique esperto, porque a coisa vai mudar. Se for tirar farinha com as mulheres, pode apanhar. Você vai lembrar quando eu te olhar lá de cima. Vai reconhecer e vai respeitar minhas cinzas. Você vai lembrar.